fazer a porta lá. Amigo, agora você tem que aguardar aí. Você tá aí na parte de dentro ou não? Ó, por gentileza, dá um X aqui. Afastar um pouquinho só o pessoal aqui, entendeu? Pra tá podendo liberar o espaço da rua aqui pro pessoal trabalhar aqui, entendeu? Não adianta você pôr a mão. Eu tô fotografando. Pode pôr quando tu quiser a mão na frente. Não, ele vai fugir. Ó, o senhor fica aqui na portaria. Ele vai se jogar aí. Ó, ele vai ajudar ele também. Acho que com a mão. Não vai descobrir nada que aconteceu. Manda mais um segurança aí, por gentileza aí, meu. Se puder.